nesse início de partida a gente está sentindo isso. 3 minutos de jogo, 2 cartões amarelos para o jogador jogado. O Tcheco domina. Faz o lançamento para a entrada da área. Danilo. Ajeitou, vem o Roberto Carlos, chegou dividindo, chegou rasgando com ele, ganha mais uma ali o time do Rio Claro com o Odair. Tudo nessa rodada pra lá de eletrizante do Paulistão, a última da primeira fase. No final do ano, o Jusilei já bateu. Gol de Zé Eduardo, 3 para o Santos, melhor mais uma vez o Marcelo Matos dominando, botando o Yarley pra correr. Foi muito forte o passe do Marcelo pro Yarley, boa recuperação do Odair Lucas. Falta um pouquinho mais de capricho nas finalizações. Marcelinho Paraíba não domina a recuperação do Rio Claro. E a partir do Odair Lucas projetou o seu Miranda. Solo. Devolve, lança. Odair Lucas domina no peito e sai jogando pela direita com Edu Salles. Assim como foi o do Marcelinho Paraíba no campeonato. Bola para fora, arremesso para bem o pela direita o São Paulo. O cruzamento é para o Marcelinho Paraíba. Tira o Odair Lucas. Sertãozinho. Fazendo o corte, tirando. O São Paulo prepara o lançamento. Tocou para o Richarlison. O corte do Odair. Bateu na bola Eduardo. A gente ia falar aqui o seguinte, até onde. Aí o Eduardo. Bateu na bola Odair. Mais uma cabeça aqui pro lado. Foi mal ali o Lene. Tira de lá o Odair. Subiu Danilo. Ele e o Osni. Mas como volante adiantado, depois desse lance eu falo. Aí não aconteceu nada. Os jogadores mais fortes. Subiu com ele o zagueiro e tirou mais uma vez. Completou dali o Odair. Tem melhorado bastante na equipe do Palmeiras, tem feito gols, mas ele tem uma dificuldade enorme para jogar de costas para o zagueiro. Tem muito problema para matar a bola. Seja campo seco ou campo molhado. Xavier, bate na bola o Odair. Brasileiro da seleção brasileira. Portuguesa vai chegando no campo de ataque, situação de gol. Luiz Ricardo. Lusa no campo de ataque, sempre veloz Luiz Ricardo, tentou achar o Luiz Carlos. Time da casa, Everton Ribeiro levantou a bola na área, saiu o goleiro Sidney. Não tirou do jeito que queria, o chute do Vanderlei. Aí toma o chutão pra frente. Conseguiu ganhar o toque de cabeça ali do Vanderlei. Ele preferiu a chegada do Bruno Recife. Agora sim para o Vanderlei. Olha o Hugo de novo. Bola pelo alto. Corta a defesa. Marcos Rocha, ponte ronda a área do Rio Claro. Cruzamento para o Finazzi. Corte do Odair. Passou Danilo Portugal. Boa bola para o camisa 7. Está dentro da área, foi para o chão. Deu um salto ali. Que beleza. Um lançamento do Pirão para a corrida do Finazzi. Chega bem o Odair ali aparecendo, girando em cima da marcação do Finazzi e saindo, dominando a bola ali pela direita. Confirmando para você, saída do Danilo Portugal. Cavadinha, tenta encontrar o Finazzi, ele briga pela bola, chega primeiro Odair, gira, bate pra fora. Vou pro Marcos Rocha, boa bola, cruzamento do Marcos Rocha. Bragantino não está bem. Odair, coloca a bola pela linha de lado, é demais, né? É. E o levantamento, pode pintar o segundo, acabou tropeçando no lance o Frontini, e o Odair chega cortando pra ele. Olha o Bragantino descendo, chegou o Odair. 20 pontos. E aí, temporariamente ocupa, pelo menos analisando a tabela, Raul Quadros, do que os do Bragantino, né? Por Santo André e Corinthians. Isso. Agora quem sabe, passando ali o Tadeu para organizar, para puxar o contra-ataque, para tentar o contra-ataque. Momento crucial da partida, o Rio Claro estava perdendo por 2. Tem 9, já estamos nos acréscimos. Aí tenta acalmar a equipe do Barueri, perdeu. Skol, a cerveja que desce redondo. Bola para o Luiz Fernando,
Boa passagem do Odair, chegou livre ali pela meia direita, tocou por dentro, Osni voltou, Odair por cobertura, meteu pra fora. Tem que ganhar os dois jogos, hoje e o próximo, e torcer por duas derrotas do Santos, né? O Santos tem um jogo duro amanhã com o Santos.